Queridos irmãos e irmãs, vamos meditar a palavra de Deus para que ela produza em nós frutos de conversão. Hoje nós acompanhamos na primeira leitura Deus chamando Samuel. É uma história vocacional e nós nos identificamos muito com esta cena. Nós estamos nesses dias acompanhando a leitura do primeiro livro de Samuel e hoje então nós temos Samuel, menino, no templo, próximo à arca de Deus, à arca da aliança, quando então Samuel escuta a voz do Senhor. No texto nós temos alguns elementos que retratam como surge uma vocação e a importância do chamado, de sentir-se chamado por Deus. A necessidade do ser humano está totalmente aberto para ouvir a voz do Senhor. Nós recebemos muitas informações. Nós escutamos muitas notícias, nós acompanhamos muitos barulhos, mas nós temos que ter a sensibilidade para perceber, para escutar a voz de Deus. É preciso fazer silêncio, é preciso rezar, mas é preciso, sobretudo, ter o discernimento, porque em meio a tantas coisas, tantas palavras, nós devemos então identificar a palavra de Deus, o chamado de Deus. Alguns elementos aqui que nós sempre rezamos, meditamos, quando ouvimos esta palavra. Primeiro, Deus chama pelo nome. Samuel, Samuel, trata-se de uma pessoa, de uma realidade concreta. Não se trata de um chamado de forma generalizada, mas Deus chama a cada um. E a pessoa não tem dúvida porque escuta o seu nome, quer dizer, Deus está me chamando, me convocando. Esse processo também de discernimento progressivo, nós percebemos na palavra, porque Samuel não conseguia identificar que voz era esta, pensou que seria o próprio Eli, que depois acabou ajudando a identificar a voz do Senhor. Então, depois de tentativas, Samuel recebeu esta instrução de Eli, que ele poderia deitar-se novamente e, se escutasse outra vez o chamado, ele respondesse então: Senhor, fala que teu servo escuta. Ou seja, é preciso ouvir o chamado de Deus, mas é preciso também ter essa disposição para acolher o chamado. É preciso ter esse coração, essa vida totalmente aberta para poder cumprir a vontade de Deus. Por isso que realmente quando Samuel ouviu mais uma vez, a quarta vez, Samuel, Samuel, aí ele respondeu: fala que teu servo escuta. Nós escutamos a voz de Deus em nossa vida, em nossa história. Quando foi que Deus pronunciou o seu nome? Quando foi que você percebeu Deus convocando, Deus chamando? Quando você sentiu Deus perto? E quando você também ofereceu essa resposta: fala, Senhor, que teu servo escuta. Nós sabemos que Samuel tornou-se um grande profeta, sacerdote também, viveu uma fase de transição, né? A fase das tribos, ou então dos juízes, para a monarquia, a fase dos reis. Ele está exatamente nessa mudança na história do povo de Deus,
E alguns vão até fazer uma comparação muito interessante entre Samuel e João Batista, para dizer de duas figuras, dois profetas importantes. Um, e na verdade, inaugura o tempo dos profetas, Samuel, e o outro encerra, João Batista. Os dois nasceram de mulheres já de certa idade, estéreis, por graça de Deus. Elas então foram abençoadas, né? Ana e Isabel, com a graça da maternidade. Mas nós respondemos, nós acolhemos e assumimos a nossa vocação, como aconteceu com Samuel, como aconteceu com João Batista. Nós devemos pensar, devemos refletir sempre sobre isso, porque é muito comum escutarmos a voz de Deus, mas oferecermos resistência. A nossa resposta nem sempre é uma resposta segura, definitiva, madura. Nós descobrimos meios para fugir da vontade de Deus, às vezes procurando a nossa própria felicidade, ou então interesses próprios. Nós rezamos no Salmo: eis que venho fazer com prazer a vossa vontade, Senhor. Fazer a vontade de Deus para nós não é algo pesado, não é algo difícil, não é algo que nos imobiliza ou então que tira a nossa felicidade. Muito pelo contrário, nós temos o prazer, a alegria de fazer a vontade de Deus, porque para nós é sinal ou garantia de salvação. Nós nos tornamos aquilo que Deus realmente pensa de nós, ou seja, nós encontramos a nossa vocação quando nós aceitamos e cumprimos plenamente a vontade de Deus. No Evangelho, a história é também bastante conhecida. A cura da sogra de Pedro, da sogra de Simão, que estava de cama, com febre. E aqui, o centro da mensagem de hoje, que o Evangelho nos apresenta, é não simplesmente a cura que Jesus realizou, mas o resultado. Quando Jesus então aproximou-se e segurou a mão da sogra de Pedro, ela então se levantou, a febre desapareceu e ela começou a servir. E ela começou a servir a todos que estavam na sua casa. Aqui que está a mensagem. Nós somos curados por Deus para o serviço. Nós somos perdoados, amados por Deus, para que também nós possamos amar e possamos perdoar. Nós agradecemos a Deus os benefícios recebidos quando nós procuramos também amar, ajudar, servir, perdoar, quando nós transformamos a nossa vida em expressão de doação e de consagração a Deus. E nós só vamos alcançar isso mediante a oração profunda, a escuta atenta da palavra de Deus. Ainda nesta passagem que nós ouvimos, nós encontramos mais uma vez Jesus rezando num lugar deserto e também cumprindo a sua missão, buscando levar a palavra de Deus a vários lugares, aldeias ali da redondeza, porque ali também ele deveria pregar o Evangelho, pois foi para isso que ele veio. Então nós temos hoje uma leitura ou uma liturgia vocacional que nos convida a pensarmos no nosso chamado, na necessidade que nós temos de servir e na importância da oração para que possamos nos manter firmes no exercício da nossa missão. Ou seja, a palavra é muito clara a respeito de como nós devemos viver. Vamos então abrir os ouvidos, quer dizer, toda a nossa vida, para escutar o chamado de Deus. Deus nos chama pelo nosso nome, dentro da nossa história, considerando a nossa realidade. A nossa resposta deve ser uma resposta de serviço, fundamentada na oração
e isso vai nos manter de pé na nossa missão, mesmo quando enfrentarmos dificuldades. Então vamos, irmãos e irmãs, pedir a Deus que possamos acompanhar Jesus nesta ação evangelizadora, nesta ação missionária, anunciando a todos o reino de Deus que já está entre nós. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Vamos agora apresentar ao Senhor as nossas preces.